recebe aqui do Reginaldo, conduz a bola, escapa de um, abre espaço, solta, pancada de pé direito, o goleiro Pedro toca na bola, mas não consegue fazer a defesa. O Corinthians abre o placar para cima do Resende em São José dos Campos com Kevin. Abre o espaço, solta, pancada, bonito gol do Timão. 1 para o Corinthians, 0 para o Resende, Maurício Noriega. Jogada individual, foi muito bem o Kevin, né? Trouxe para dentro, você vê que tem três jogadores em volta dele, passa o Reginaldo, leva a marcação.